Integrantes de uma quadrilha que fraudava negociações da compra e venda de gado. Eles foram presos quando tentavam comprar um rebanho, né? Quem vai falar comigo aqui via internet é o delegado Marcos Cardoso, né, que está investigando esse caso. Delegado, boa tarde. Boa tarde, Olares. Boa tarde a todos. Agora, esse volume, essa negociação que resultou na prisão envolvia um rebanho muito grande, delegado? Isso mesmo. A Polícia Civil deflagrou a operação através da Delegacia de Repressão a Crimes Rurais, na segunda-feira, na qual conseguiu prender em flagrante dois indivíduos que fazem parte de uma ação criminosa voltadas para negociações fraudulentas na compra de rebanhos bovinos. Assim, a partir do que a gente pegou a informação, a gente começou a fazer as diligências e os autores estavam com dados falsos de um produtor rural da cidade de Alexânia, negociando com a vítima na cidade de Avianópolis. E essa negociação, ela gerou em torno de R$ 400 mil, o rebanho que estava sendo essa negociação. Então, os autores, eles usaram de meio fraudulento, pegando dados de outro produtor rural, para a vítima poder ter confiança, deu entrada de R$ 36 mil, e o restante do dinheiro seria pago nesse contrato. Contrato com dados falsos, carimbos de cartórios falsos, e assim eles tentaram embarcar esse gado, onde foi que a Polícia Civil conseguiu interceptá-los e prendê-los na data de segunda-feira. Agora, já são bandidos envolvidos nesse tipo de crime ou eram aventureiros chegando agora nessa modalidade criminosa? Não, os dois presos já têm passagem criminal, as investigações apontaram que realmente eles fazem parte de uma situação criminosa voltada para a prática de diversos crimes, onde tem estrutura, logística. Então, eles já são quanto mais nessa praça de crime.